Olha só aqui com um bom strike, modo escondido. Oh yeah, baby. Nossa, muito ruim, velho. Muito ruim! E vamos começar mais uma partida aqui. Acabei de entrar no sala. E eu sou muito ruim nesse jogo. Eu sou muito ruim em tudo. Eu sou uma anúncia. E eu sou muito ruim. Porque meu computador é ruim, é bugado. O jogo buga. Eu bugo. Nós bugamos. Aqui em casa buga. E eu tenho uma casa ainda. Por sorte. Eu não moro no barraco. E... vamos jogar, né? Vamos jogar. Eu vim pra pegar, porque hoje eu ganhei 24 likes. Mas eu não gravei, porque tava tão bom sem gravar. Porque quando grava, buga mais. É, buga mais. Então, vamos ver aqui o jogo e só tem ele vivo. E todo mundo já sabe. E ele vai morrer. Ele vai morrer. Ele vai morrer. Um ali já morreu. 6. Gente, ele vai conseguir. Eu acho que ele consegue, né? Acho que não. Nossa, ele vai conseguir. Agora eu sinto que ele vai conseguir. Corre, corre. Não, filha da puta, cuidado. Caralho. Agora fodeu, mano. Caralho, esse cara correu demais. Lixão feio. Eita, eu já sou humano aqui, ó. Já começo como humano. E como terá 20, né, diminuiu ali. Porque, é, então, travou, né? Caralho, que arma é essa? A pessoa não sabe porque. Não sei porque. Caralho, tem um filho da puta ali. Eu estou muito lento, mano. Caralho! Cadê, filha da puta? Caralho, estou muito lento. Péssimo, filha da puta! Caralho, gente! Filha da puta, não fica pulando em cima de mim não, caralho! Caralho, tem dois aqui, meu Deus, eu não sei mais pegar. Ah, eu vou pegar o outro. Foda-se. Pega esse filho da puta aí. Pessoal, tem muito ainda vivo, pessoal. Está cheio de noob aqui. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Essa cadeira tá muito suspeita. Ah, mentira. Como assim? Tinha isso aqui? What the fuck, mano? Mudaram as coisas agora? What the fuck? Pessoal, calma. Caralho, que você tá errando?
Porra! Caralho, não, não, filha da puta! Mentira, pessoal, mentira! Eu atirei. Eu tô atirando, filha da puta, mano. Não morre, não, caralho. Eu tinha feito 5 kills. Eu vou ficar aqui. Pronto. Com certeza eu vou morrer. Eles vão me encontrar. Tipo assim, eu vi uns 8 objetos. Consegui matar 3 só. Aquela. Essa arma aí é muito ruim. Será que dá pra tocar? Não dá pra tocar agora. Espero que ninguém me ache aqui. Já morreu um humano. 7 contra 9. Acho que eles estão com cal. Não sei. E... ah, filha da puta. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Mas eu já sabia, 3, eu já esperava mesmo, 2, né? 1. What the fuck, mano? Caralho, esse lugar é legal. Fudeu, sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí, mano. What the fuck? Caralho, falta um. Falta não sei. Deixa eu ver se consegue ver. É, dá pra te ver aqui, viu, amigo? É melhor você ficar atrás do barril. Se eu fosse o sniper, pegava assim nele. Eu tô, né, com a arma que mira de longe. Só dava uma daqui, ó. Eu não quero ser um sniper. Eu não quero errar o especial. Eu quero matar muito. Eu posso trocar de arma, por favor? Eu não posso? Caralho, o que era? O que era? Eu quero saber o que era. Caralho, estou muito pesado. What the fuck, mano? Eu vi alguma coisa aqui. Caralho.
Agora eu já sei. Nine, eight, seven, six, five, Five, four, four, three, three, two, two, one. Filha da puta. Ah, agora. Caralho, mano. O cara tá tirando, não sei, mano. Falta um. Usar 5 estrelas rápido. Ah, puta que pariu, né? Sai da minha frente, que eu não vou pular não. Falei, acho que nós dois aí o pau come. Caralho, mano, sai da minha frente. Ah, ela tá mandando tudo aí. Não, filha da puta! Ai, caralho, que puta! Eita, eu quero sofrendo. Sai da minha frente, filha da puta! Até aqui. Muito bom. Sua cadeira tentando esconder-me. Oh, foi. Ah, estão vindo pra cá. Ah, fodeu. O cara já morreu. Tinha 8, agora tem 7 pra procurar. Porque o cara morreu, né?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Caralho, escolhe logo. Aí o frango, lá o frango não pode. Eita. Será que aqui dá pra me ver? Não, não conseguem. Isso mesmo, vai atrapalhando aí. Enquanto eu estou aqui. Nada. Ai, caralho, de volta ao corpo. Ah, fudeu, mano. Fudeu! Não, não, não! Ah, vai tomar no cu.